Em certa feita, Alexander Sokurov disse: "É impossível ter poder, porque o poder não existe realmente." Com essas palavras, iniciamos hoje um programa que vai refletir um pouco sobre a Tetralogia do Poder, o monumento do cinema onde o diretor russo faz uma meditação sobre esta entidade que busca corromper a todos. Tudo começa em 1979, quando Alexander Sokurov faz um pequeno documentário chamado Sonata para Hitler, de pouco mais de 10 minutos de duração, onde, utilizando imagens de arquivos, faz uma reflexão quase lírica sobre a invasão da Rússia por Hitler e a devastação causada neste período. Mas, ao apontar o dedo também para Stalin, de forma ainda que sutil, o documentário termina sendo banido por mais de 10 anos, só vindo a público em 1979. Na visão de Sokurov, Hitler e Stalin devastam não apenas o país, mas a própria alma do povo russo. Moloch era o deus a qual eram sacrificados os recém-nascidos no antigo Oriente Médio. Com este nada sutil título, Sokurov inicia sua meditação sobre o poder. Neste filme de 1999, Sokurov retrata a intimidade de Hitler e de seu séquito mais próximo, e revela a pequenez deste ser, a sua hipocondria, as conversas medíocres à mesa de jantar, o vazio existencial preenchido por piqueniques e músicas popularescas. No filme Taurus, de 2001, Sokurov se debruça sobre Lenin e retrata os últimos dias do homem que conduziu a Rússia para o futuro através de uma vontade de ferro. Aqui, já sofrendo de paralisia, temos o retrato de um homem putrefato, não apenas física, mas espiritualmente. Aquele que antes era o símbolo vivo e vulcânico da revolução, agora nem consegue ir ao banheiro sozinho, precisa de ajuda para se alimentar. E seu corpo pútrido é a metáfora perfeita de uma revolução fracassada e amaldiçoada. Após a derrota, o que resta a um deus? Eis a pergunta que faz Sokurov no seu filme de 2005, O Sol. No filme, Sokurov medita sobre Hirohito, o imperador japonês derrotado pelos americanos e retratado aqui em toda a sua cômica pompa e pequenez. É interessante perceber como sutilmente Sokurov revela que este pequeno imperador, por conta de uma ilusão de grandiosidade, é responsável pela maior catástrofe que se abateu em seu país. Um filme belo e melancólico, que mostra que, pelo menos neste caso, o monstro não é tão inumano assim. E por fim, Fausto, de 2011. Aqui, a visão de Sokurov para Fausto, o herói do iluminismo, não é condescendente ou caridosa. Sokurov revela em imagens alucinadas, grotescas, a medíocre motivação de um homem. Ele revela que por trás de todo o desejo de conhecimento obsessivo, gnóstico, há apenas um imenso vazio espiritual. Fausto irá se submeter ao demônio não por um desejo de conhecimento, não por um desejo de sabedoria, mas para satisfazer suas motivações mais baixas e torpes. E no fundo, não é isso para todos?
É impossível ter poder, porque o poder não existe realmente. Ele existe apenas na medida em que as pessoas se submetem a ele. O poder não é material. Mesmo durante o stalinismo, as pessoas tinham escolha. Elas podiam trair ou não trair. As pessoas querem se submeter ao poder, porque é a posição mais confortável que existe. Nós adoramos ser forçados a alguma coisa. Tirem a responsabilidade de nossos ombros. As pessoas temem a responsabilidade mais do que qualquer outra coisa. Muitos sobreviveram durante os períodos de guerra e paz porque simplesmente não assumiram suas responsabilidades. Por exemplo, eles votaram em Hitler, eles toleraram Stalin. Milhões de pessoas não fizeram nada para parar a Revolução Cultural na China. Com essas palavras, Alexander Sokurov vem nos lembrar ou relembrar que somos nós os principais responsáveis pelas tragédias do mundo. Somos nós os principais responsáveis pelo mal que se alastra no mundo. E que, ao silenciarmos diante do mal, não somos vítimas, mas somos cúmplices deste mesmo mal.